Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Dessa vez eu faço um vídeo de Fortnite. Espero que gostem do vídeo, deixem like, partilhem para os seus amigos e toquem no sininho. Então vamos jogar Fortnite. Eu tenho aqui uma nova versão agora que saiu agora de Fortnite. Saiu uma nova versão. Espero que gostem da versão. É boa. Pela versão, então vamos lá. Tá carregando, já tá carregado. Essa aqui vai jogar na versão, são essas duas. Então vamos jogar a nossa nova. E cara, essa tem presta a ganhar. Vamos ver, meus amigos, quantos amigos meus estão a jogar. Online amigos, tem bastante a jogar. Estão bastante a jogar Fortnite. Boa, boa, tá parte aí, vem pra aqui. Tá parte aí, vem pra aqui. Eu vou. Aquilo é um sítio de bom, muita coisa que tem. Tem mais fábricas no outro lado, você não sabia? É uma visita quase de esteca. Então, epá, eu agora tenho visto no YouTube um homem que é hacker para moedas daqui para Fortnite. Eu estou a tentar fazer, não estou conseguindo. Mas isso, sou o Lipon Gamers. É o meu freeze a jogar contra Fortnite. É deles, é o meu freeze a jogar Fortnite. Quem me der a jogar com ele numa batalha. É o meu freeze a jogar. O Lipon Gamers. Não aceitou. Mas o Lipon Gamers é que criou essas coisas de. Para nos jogar tudo cheio de moedas. Agradeço muito a ele por ter feito isso. Então vamos lá fazer o nosso vídeo agora. Você viu? Grande tique de gás. Vida. Eu tinha que
ver o gajo. Ai, já foi. Não, vamos ver. Eu não entrei nessa fábrica, eu vou entrar agora. What the fuck? Nunca casca de vida. Ah, 73, 72. Espero que tenham gostado do vídeo, deixa like, partilhe para os seus amigos, 50 likes, toque no sininho e vamos nessa. Obrigado pessoal, por ter apoiado no outro vídeo do Fortnite. Se chegar aos 50 likes, eu vou ter que matar 5 pessoas aqui do nosso Fortnite e até à próxima.